O que você gostaria de aprender com seu pai? Conseguir ser positivo igual ele até nos momentos mais difíceis. Eu gostaria que meu pai me ensinasse a fazer sublimação. A determinação que ele tem. Se meu pai, que se ele tem uma coisa que ele quer, nada no mundo tira aquilo da cabeça dele. Tudo. O que você gostaria de aprender com seus filhos? É jogar Minecraft, que ela gosta muito. Saber dançar balé igual ela sabe. Eu aprendo muito mais com ela. Bernoulli apresenta Aprendizados. Controlar um controle de videogame que tem 8 funções. Ela adora andar de moto. Não, eu tenho medo. As histórias que ele consegue contar, assim, o jeito que ele conta as histórias, é um jeito assim que qualquer um dá muita risada. Mas ela consegue fazer exatamente as coisas entrarem em ordem. Eu queria que ela me ensinasse isso aí. Nunca é tarde para aprender. Nunca é cedo para começar. Feliz Dia dos Estudantes. Feliz Dia dos Pais. Você é o melhor pai que eu já tive na vida. Bernoulli, gostar de aprender muda tudo.